Caleidoscópio está de volta com o inverno, uma estação cheia de charme e aconchego. Antes de retomar a nossa conversa aqui no estúdio, eu queria dar um recado para você. É sobre a campanha Faço Parte, que está de cara nova e tem novo slogan. E continua contando com você. Contribua com a Faço Parte, a campanha dos devotos de Nossa Senhora da Piedade. Faça adesão pelo telefone 3319-6111. Vamos então seguindo aqui com as nossas considerações finais. E a gente, infelizmente, o bate-papo já está acabando. E aí vamos falar, né, sobre o Festival de Inverno, que está logo aí, né? Começa agora dia 8 de julho. Isso, de 8 a 19 de julho, né? E a gente tem uma ampla programação que quem quiser interessado pode procurar o site, né? Que é www.festivaldeinverno.fop.br. Né, e lá vai poder ver toda a programação de todas essas curadorias, exposições, enfim, é uma programação muito, muito variada mesmo. Muito legal, então tá aí então pra você. E Luísa, o cabelo, a gente falou pouco do cabelo, né? Que tipo de cuidado ter com o cabelo nesse momento aí? Que o tempo tá mais seco, acaba que o banho quente também prejudica um pouquinho. Sim. Mas quais são as dicas pra manter o cabelo aí mais hidratado? Sim, né, eu tinha comentado que a gente acaba usando água mais quente, então ela resseca, vai ressecar a haste capilar, porém o couro ainda fica mais... produz uma secreção de sebo de rebote. Uhum. Então, assim, tentar lavar mais frequentemente, né, assim, usar um secador mais uma água, né, uma temperatura mais morna, evitar chapinhas, né, de vez em quando, para não ressecar. Né, que a haste já está ressecada, se você passa ainda uma coisa que vai ressecar mais ainda. E então, hidratação capilar uma vez por semana, fundamental. Legal. Né? A chapinha, então, não é amiga nessa época do ano. É, deixa para uma coisa social, né, assim, diariamente, ou toda lavagem, vai prejudicar, vai ressecar ainda mais a haste. Legal. Né? Olha só, gente, várias participações aqui hoje. Flávia Costa, gosto de edredom, pipoca, filme e sossego nas noites frias. Ô, Flávia, adorei! Eu também, olha, vocês também, gente, um edredom é tudo de bom, né? Um filminho. A Sara também mandou um recadinho pra gente, a Sara Lima. Este inverno tá muito tenso, muito seco, muito frio, o comércio tá fraco. O melhor que tá tendo é ficar em casa. Valeu, Sara, pela participação. Regina Ribeiro também mandou um recadinho pra gente. A única parte ruim do inverno é a hora de levantar. Fora isso, é uma delícia. Levantar cedo também, né? Né, gente, não é fácil. Valeu demais, viu, Regina? A Juliana Xavier também mandou um recadinho. Adoro o inverno e nunca consigo usar todos os meus cachecóis, porque aqui o frio de verdade dura pouco tempo. Queria mais inverno. Tem muita gente querendo inverno mesmo. O Pedro Anchieta também mandou e o Bruno Moreira também mandou um recadinho. Muito obrigada, viu, meninos? Todo mundo aí que participou aqui com a gente. As meninas aqui do Amaranto também têm uma observação a fazer com relação ao frio, né? Fica mais difícil tocar, gente? Fica, porque a gente usa, né, dedos para tocar, para cantar. Normalmente a garganta luva, né? Fica, às vezes, prejudicada, né? Você vai cantar e tem aquele ar frio que você respira e dá vontade de tossir. E na hora de tocar a flauta gela, o metal gela. Então, aí, antes de soprar, eu fico segurando, tentando aquecer a flauta um pouco. Parece que você luta mais contra o instrumento, né? E a mão? Quando tem a mão o violão desafina também, dependendo do frio. Quando é muito grande, altera as cordas, a afinação. Tem essas coisas. A mão gela. Você tem que acostumar. E não tem luva pra anestesiada. Ainda não tem isso, não, né? Pra resolver esse pequeno problema. Tá certo. Meninas, fiquem à vontade aqui. Deixa eu só concluir o nosso bate-papo aqui, né? De hoje. Afinal de contas, Nayara, sua dica, então, pra gente fechar, pras pessoas se manterem em forma, elegantes no momento aí do frio? Então, a minha dica é sempre se alimentar, sempre. 5 vezes por dia, a cada 3 horas. E as alimentações, tentar optar por caldos mais saudáveis, né, evitando a quantidade de gordura. Se for consumir uma carne, de preferência uma carne mais magra, se for um frango, sem aquela pele do frango, né, sempre hidratar também bastante, isso é muito importante, porque nesse período aumenta muito o volume também da urina, que é uma da forma de eliminar líquido também no nosso organismo, já que a gente não está transpirando, então hidratar bastante. E né, tem gente que esquece da água, né, nesse frio. E claro que curtir, né, esse inverno, e algumas coisas, igual eu só a parte do sorvete quente que a gente não comentou direito, de vez em quando tem problema, a gente precisa viver dentro de uma bolha. Sim. Mas, né, no dia a dia, tentar optar por hábitos mais saudáveis. E de vez em quando não tem problema sair um pouquinho. Ótimas fora. Dicas, muitíssimo obrigada, Nayara. Mirelle, quem quiser então consultar o look, é só o seu blog lá, né? Tem várias dicas. Isso, pode acessar o chiquedemais, né, .com. E minha última dica aqui do programa é realmente falar assim: utilizem o que você já tem.
e consigam ter uma... Procurem adequar com o que está usando, né? Aproveitar o que você já tem e investir em algumas coisas novas, né? Vale a pena, né? Se você não tem, por exemplo, a bota, vale a pena comprar, porque é uma coisa que vai ficar por muito tempo e vai e volta sempre. Tá, joia. Gente, muito obrigada por esse papo aqui quentinho nesse inverno. Um papo delícia. Obrigadão. Você que tá aí do outro lado da tela, obrigada pela companhia. Valeu demais. Meninas Amaranto, Trio Amaranto aqui hoje trazendo um som super legal, original, a carinha de vocês, né? Obrigada. Muito obrigada, viu? Convidar um prazer enorme. Convidar as pessoas para nos acompanharem nas redes sociais, Amaranto Oficial no Facebook, o nosso site amaranto.com.br, tem todas as redes lá e os canais tá para então. Ver muito Amaranto por aí. Inclusive, além disso, né, se você curtiu, elas têm apresentação no dia 3 de julho, sexta-feira, às 8 da noite, na cidade de Ouro Branco, em Minas Gerais. Lá na Capela de Santana do Hotel, na fazenda Pé do Morro. A entrada é gratuita e tá todo mundo convidado, não é mesmo? Isso. E com orquestra de câmera. Lindíssimo esse show. Imperdível. E olha só, falando em imperdível, no Facebook, acompanhe lá, nós vamos fazer um sorteio de alguns trabalhos, né, do Trio Amaranto lá no Facebook do Caleidoscópio. Fique ligado. Vamos terminar então com música? Isso. Então vamos lá, eu te espero no próximo programa. Até lá. Tchau. Since we've been together, loving you forever is what I need. Let me be the one you come running to. Is all right with me.